Bom, um, de anjo, passando, 20, 20, a banda de Portal Augustus, ano passado, em 2020, com o amigo Ruben Vleide, que está na Alemanha, então, uh, nós temos é um pensamento de como nós vamos em Boneiro, do uh, bem, trazer música, que todos os artistas não conhecer e isso não, não conhecer, para criar um vibe de Boneiro, uh, mostrar que o mundo é fogo, que você tem a minha música, por exemplo, na Alemanha ou na Holanda, e a minha música do da exterior

A Trau é uma música junto com a gente, Vibe Boneiro, nós fizemos um videoclip na Jive City, na Hangout Beach Bar. Então, assim nós vimos para trazer o conceito aqui, então, junto com a gente, nós fizemos um masterpiece bonita. Eu quero agradecer a você por tudo. Primeiro, nós conhecemos que você trabalha com música, que você é produtora na Boneiro, mas conta para nós a experiência de trabalhar o Wiwi bu ya pa pa amino te promes viago me trago vi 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 a bimbonero cava varios bia e no sabe varios recording session and to ya pa trago vi vi not the fácil pero no tan muy le tampoco tan mucho amor pinch of the e amita memes un pinch of the e and to ya it nada tu mate tempo para develop um collaboration ke by epic grade the entire eh, proyecto